amigos, estamos de volta, Vivendo a Vida, temporada de pesca 2015. E a partir de agora, você vai acompanhar com a gente tudo que tem de bom, de emoção, de gostoso, numa boa pescaria no Pantanal. Pantanal de Mato Grosso do Sul, Pantanal do Mato Grosso, a partir dessas cidades lindas e maravilhosas, Corumbá, Cidade Branca, Ladário, a pérola do Pantanal. E nós viemos ao distrito de Albuquerque aqui, olha, no pesqueiro J. Anhuma, o pessoal fazendo um torneio de pesca esportiva na modalidade pesque e solte com isca artificial. A galera sai daqui, ó, desse porto, prepara os barcos, sai. Essa aqui é a Baía de Albuquerque. E logo na sequência ali tem a caída para o Rio Paraguai. A pesca é feita no Rio Paraguai. Valem três espécies de peixes: a piraputanga, o dourado e o pacu. Ou seja, quem está participando tem que pegar essas três espécies: a piraputanga, o dourado e o pacu. São duas baterias, a bateria da manhã e a bateria da tarde. Ou seja, quem pegar as três de manhã, está tranquilo, volta à tarde somente para tentar pegar uma espécime maior e com isso garantir o título. A gente acompanhando isso e você vai ver pra gente, com a gente, vai vir com a gente para ver como é que funciona. É isso aí, gente, Vivendo a Vida no ar, vamos curtir as emoções de uma boa pescaria no Pantanal. Vem com a gente, vamos lá. Equipe aqui trabalhando a isca artificial, vamos dar uma olhada como é que funciona. O pessoal vai no motorzinho elétrico e batendo na beira do barranco para tentar pegar o peixe. Vamos dar uma acompanhada aqui. Como que é o nome da equipe, hein? Carne de pescoço. Carne de pescoço, isso é equipe boa, hein? E por acaso vocês já encontraram algum peixe aí? Tá atrás dele. Qual que é o peixe que vocês estão procurando? Piraputanga? O trabalho ali é incansável, né? São vários arremessos, muitos arremessos mesmo. E depois vem trabalhando a isca. Pode perceber que eles arremessam bem perto da pedra lá, que é onde normalmente o peixe costuma ficar. Olha lá. É uma isca de superfície. Essa enganchou, soltou. Habilidade, hein, parceiro? Habilidade, hein? A gente encostou aqui na carne de pescoço, eu tô torcendo para eles pegarem um. Zé, você consegue ver a isca ali, Zé? Piraputanga, nada? Que é bom, nada. Muito barulho, né, por enquanto? Vai calmar um pouquinho.
Detalhezinho que a gente quer mostrar é que o barco, nesse momento, ele tem que ser comandado aqui da frente. Ele vai sendo manobrado pelo motor elétrico. E quem comanda esse motor elétrico é o Ivan. Né, Ivan, como é que funciona esse motor? Esse motor, esse modelo aqui, né, a pedal e tal, e conforme a posição do pedal aqui, é a direção dele. Então aqui você joga o motor para cá, o barco para cá e tal, e aqui é o acelerador. Então você pega aqui, uhum. Na hora que você aperta aqui, você está acelerando ele. Acelera no dedão do pé. É, no dedão aqui. E aí conforme a posição do pedal é a direção dele. Para frente? Controlando para não precisar parar, porque os outros motores estão na mão e tal, e você precisa parar de pescar para manobrar. Esse aqui você pode ir manobrando e continua trabalhando aí. Isso aqui, entendi. Entendi. Quantos arremessos mais ou menos numa pescaria dessa, Ivan? É muito. Não faço ideia, mas é bastante. É o tempo todo, né? Se não para. Mais de 500? Menos de 500? Ah, é mais, vixe. Mais? É, o braço? Você fala? É, o dia todo. É que o equipamento é leve, né? É um equipamento pesado, né? Uhum. Então você trabalha de boa, sem problemas. Beleza. E o parceiro lá? Tá lá. Trabalhando. Como é que parar, né? Como é que é o nome do parceiro? Marcelo. Marcelo. Parar não pode, mas cadê o peixe, Marcelo? Estamos atrás dele. Tá certo, então. Boa pescaria para vocês aí. Torcer para vocês pegarem bastante. Valeu. Então vamos encostar em outra equipe ali. É outra equipe participante desse torneio. É um torneio de pesca esportiva com isca artificial, na modalidade pesca e solte, no Rio Paraguai, aqui na região de Albuquerque, entre Albuquerque e o Porto Morrinho. Na verdade, agora nós já estamos aqui, bem próximos ao Porto Morrinho. Esse pessoal que pesca com isca artificial, eles gostam de bastante silêncio, né? Então quando a gente vai chegando assim, o pessoal já fica meio... E que esses caras vêm tumultuar a área aqui? Mas na verdade a gente vem para mostrar o trabalho que eles estão fazendo e também para torcer para vocês pegarem um peixe. Como é que é o nome da equipe aí? Muriçoca. Nossa. Filmando que chama mais o peixe. É, filmando chama mais. Olha lá, ó. O arremesso dele é bem preciso, bem próximo à vegetação da margem do rio. E aí vem trabalhando a isca. O que vocês estão procurando aí? Piraputanga. Por que está todo mundo atrás da piraputanga? O pacuio dourado está mais fácil hoje, né, para pegar. Ah, está mais fácil. Aí vocês procuram a piraputanga primeiro? E aqui, essa região aqui que é povoada, o pessoal joga resíduo no rio, né? Uhum. Atrai mais ela aqui, essa região. Ah, sim. Tem motorzinho elétrico, pode ver que é pequenininho, mas ele vai... controlando o barco de qualquer forma. Bateu? Bateu na dele aqui. Mas largou. Agora vem. Vamos torcer. Olha lá, o pessoal pegou. Pegou a piraputanga lá. A equipe Muriçoca. Agora é o seguinte, hein? Agora eles vão ter que medir o peixe. Né? Na verdade, tem que fazer uma filmagem sem parar. Mas como a gente tá filmando para eles aqui, tá bom, né? Mas eles vão filmar ali e depois soltar. Olha a piraputanga aí, ó. Opa! Quem que pegou? Celso. O Celso também não parou de trabalhar ali, né? É, eu botei uma isca mais de pacu, porque eu vi que tava mais fundo aqui um pouco. Uhum. Tô nele, piraputanga. Seu Lartão. Essa equipe é corumbaense, né? Não. Não? De onde vocês são? De Campo Grande. De Campo Grande? Uhum. Cadê o boga? Só de ouvir o barco. Põe aí na boca dela. É, aí... Tá, pode mandar ver. É. Aí, o pessoal tá medindo ali. Aí, Sérgio, tá bom. Agora vai soltar, né? Peraí, calma. Aí, deixa ela respirar com tranquilidade. Aí, garota. Aí, piraputanga, tá bonita. Vai viver, piraputanga. Quanto que me deu essa aí? 34. Vamos lá, vamos pegar mais.
Aê! Vamos pegar mais. Pensou assim no filme? Ó! Aí tava ali. Aí tava aqui, a gente tava filmando pra vocês. Porque o campeonato é assim, o regulamento é esse. Tem que filmar, medir e soltar. Esse Celso não tá fraco não, hein? Esse Celso tá que tá, hein? É pacu, Celso? Piranha? Até piranha ele pega. A piranha não tá no campeonato. Olha aí, ó. Bitela da piranha. Bitela da piranha. Aí, ó. A piranha não vale ponto no torneio, mas mesmo assim é comum pegar a piranha na isca artificial, né? É muito comum. E aí ela vem, não tem jeito. O que tem que fazer? Tem que tirar e soltar também. Só se vai tentar tirar ali sem precisar, ó. Manejou bem, hein? Agora é pegar o pacu, né, Celso? Agora vem o pacu. Pegou a piraputanga, pegou a piranha. E o parceiro aí, não? Nada? Tem pé frio, hein? Você não queria falar, mas não teve jeito, né? Não, mas a dupla nossa é boa. Faz mais ou menos 5 anos que nós estamos juntos pescando. 5 anos vocês pescam juntos? Eu tô torcendo por ele, por isso que ele tá tocando. Ah, tá. O cara pôs 4 e a dupla conta. Ah, beleza. Não perca no próximo bloco. Vamos ter uma receita de pacu recheado com legumes. Receita rápida e prática para fazer em casa.